Elon Musk nos surpreendeu mais uma vez com o evento WeRobot, onde revelou um futuro cheio de carros autônomos, robôs humanoides e cidades transformadas em playgrounds. Estamos falando de táxis totalmente autônomos, robôs que cortam sua grama e, acredite, um futuro onde engarrafamentos podem se tornar coisa do passado. Isso pode parecer ficção científica, mas está mais próximo do que pensamos. Vamos nos aprofundar neste futuro empolgante. O maior destaque do evento foi o robotáxi da Tesla, um veículo completamente autônomo, sem volante, pedais ou motorista. O carro faz todo o trabalho para você. A Tesla começou sua jornada de autonomia com o programa de Autopilot Full Self-Driving. Mas agora está alcançando o próximo nível, a condução completamente sem supervisão. O robotáxi não é apenas um conceito, é real, e 50 desses veículos autônomos estavam no evento, dando aos convidados uma amostra do futuro. Esses veículos poderão estar em produção em massa já em 2026, e a condução totalmente autônoma poderá ser uma realidade em estados como Texas e Califórnia já no próximo ano. O mais impressionante é o quão acessível Elon Musk prevê que isso será, com um custo de 20 a 40 centavos por milha, mais barato que uma passagem de ônibus. Os carros autônomos da Tesla são alimentados por uma tecnologia impressionante. Eles não seguem apenas um caminho programado, mas aprendem constantemente com milhões de quilômetros de dados de direção do mundo real. Isso resulta em carros que são de 10 a 30 vezes mais seguros do que motoristas humanos. Além disso, esses veículos oferecem uma nova forma de transporte. Um lounge móvel onde você pode relaxar, assistir a um filme, ler um livro ou até tirar uma soneca enquanto é levado ao seu destino, sem levantar um dedo. Além de tornar o transporte mais barato e eficiente, Elon Musk sugere um modelo de negócios inovador. Pessoas poderão possuir frotas de robotáxi e gerar renda com elas. Imagine gerenciar 10 ou 20 carros autônomos diretamente do seu telefone, como um pastor cuidando de seu rebanho de carros. Isso poderá transformar a forma como pensamos sobre transporte e negócios. O impacto dos carros autônomos vai muito além do transporte. Musk prevê que cidades inteiras poderão ser transformadas, com menos congestionamento, menos carros estacionados e mais espaços verdes. Estacionamentos poderão ser convertidos em parques, calçadas poderão ser expandidas e as ruas se tornarão mais limpas e tranquilas. As cidades do futuro serão projetadas para as pessoas, não para os carros. Junto com o robotáxi, a Tesla também revelou o Robovan. Este veículo autônomo foi projetado para o transporte de grupos maiores, com capacidade para até 20 passageiros. É ideal para transporte urbano, equipes esportivas ou viagens em grupo. Como o robotáxi, ele também é totalmente autônomo, utilizando o sistema AI5 da Tesla e um sistema de carregamento indutivo sem fio, tornando-o perfeito para operações contínuas em áreas urbanas densas. Outro destaque do evento foi o robô humanoide Optimus da Tesla. Este robô real pode caminhar, falar e, no futuro, realizar tarefas domésticas como cortar a grama, carregar as compras ou até cuidar das crianças. O Optimus utiliza a mesma tecnologia dos carros da Tesla, como baterias, eletrônica de potência e inteligência artificial. Elon Musk prevê que, em breve, será possível comprar um desses robôs por menos de $30 mil. Durante a apresentação, uma demonstração ao vivo exibiu pessoas interagindo com os robôs Optimus em mesas e entre multidões. No entanto, os robôs principalmente acenaram, serviram bebidas e dançaram, o que levou alguns convidados a especularem que eles poderiam estar sendo controlados remotamente por humanos. Musk também expressou plena confiança no sucesso do programa Optimus, que visa aumentar a produção de robôs humanoides. Segundo suas previsões, mais de 1.000 unidades do Optimus estarão operando nas fábricas da Tesla até o próximo ano. Musk vislumbra os robôs Tesla Optimus em cada residência, desempenhando diversos papéis nos setores de manufatura e serviços. Para que isso aconteça, os robôs precisam ser acessíveis. Ele sugeriu anteriormente que o custo poderia ser inferior ao dos carros da Tesla, e recentemente compartilhou que eles podem até ser vendidos por menos da metade do preço de um veículo Tesla.
Musk enxerga os robôs não apenas como gadgets legais, mas como parte de uma visão maior, um futuro de abundância. Com robôs realizando tarefas repetitivas, os custos de produtos e serviços poderão cair drasticamente, permitindo que qualquer pessoa tenha acesso a tudo o que precisa, desde transporte até cuidados de saúde. Esse futuro poderia libertar a humanidade de tarefas mundanas, criando mais oportunidades para criatividade e inovação. No coração dessas inovações está o supercomputador AI-5 da Tesla. Este sistema coleta dados de milhões de cenários do mundo real, melhorando continuamente a segurança e a eficiência dos veículos e robôs da Tesla. Elon Musk mencionou que o AI-5 pode potencialmente transformar a forma como processamos dados globalmente, criando uma rede descentralizada de supercomputadores que pode alimentar cidades inteiras e até desenvolver novas tecnologias. O evento WeRobot nos deu um vislumbre de um futuro empolgante e inovador. Carros autônomos, robôs humanoides e cidades inteligentes estão chegando para mudar a forma como vivemos. As possibilidades são infinitas, e o melhor de tudo é que esse futuro está mais próximo do que imaginamos. Está pronto para abraçar essa nova era tecnológica? No novo restaurante de fast food na Califórnia, os robôs estão assumindo o controle total da cozinha, oferecendo uma visão futurista de como podem transformar a indústria alimentícia. Localizado em Los Angeles, o Cali Express se apresenta como o primeiro restaurante totalmente autônomo do mundo, onde máquinas preparam hambúrgueres e batatas fritas sem intervenção humana. O processo começa com o cliente fazendo o pedido por reconhecimento facial. Em seguida, um robô-chefe chamado Flippy assume a tarefa de fritar as batatas, utilizando um braço robótico para pegar cestas, carregar ingredientes do freezer e gerenciar o tempo de fritura. No preparo, dois hambúrgueres, outro robô equipado com inteligência artificial, moe a carne, molda os hambúrgueres e os grelha conforme o pedido. A automação está ganhando espaço rapidamente. Grandes empresas já estão experimentando o uso de IA para otimizar seus serviços, desde drive-thrus até a preparação de saladas. Contudo, essa tendência levanta preocupações sobre o impacto na força de trabalho. A escassez de trabalhadores no setor de restaurantes e os riscos inerentes a certas funções, como operar uma fritadeira, tornam o uso de robôs atraente para empresários. Embora o avanço da automação seja promissor, especialistas alertam que uma cozinha completamente operada por robôs ainda está longe de se tornar uma realidade. Mesmo no Cali Express, funcionários humanos ainda desempenham um papel crucial, cuidando dos toques finais no preparo dos hambúrgueres, adicionando os ingredientes e o pão, tarefa que os robôs ainda não dominam completamente. O futuro da alimentação pode estar cada vez mais ligado à robótica, mas, por enquanto, o toque humano continua indispensável. Você deixaria um robô preparar sua refeição ou prefere o toque humano na cozinha? Qual você acha que faz o melhor trabalho? O futuro das entregas já chegou, e ele vem em formato robótico. A famosa rede de fast food Shake Shack anunciou uma parceria com uma empresa de robótica para implantar robôs autônomos na entrega de hambúrgueres. O que parecia ficção científica agora é realidade, e a tendência está ganhando força. Os robôs de entrega, equipados com tecnologia LIDAR e câmeras, já estão operando em algumas lojas de Los Angeles. As entregas feitas por plataformas como Uber Eats agora podem ser realizadas por esses robôs, que ajudam a reduzir o impacto ambiental e diminuem os custos de entrega, beneficiando pequenos negócios. Embora os robôs sejam majoritariamente autônomos, humanos ainda monitoram suas atividades à distância, intervindo em situações mais complexas, como cruzar ruas movimentadas ou superar obstáculos inesperados. Mesmo assim, sua eficiência é impressionante, com robôs realizando entre 30 e 40 entregas por dia e atingindo uma taxa de conclusão de pedidos de 99,8%. Essa nova realidade levanta questões sobre o impacto nos empregos tradicionais. Afinal, robôs não precisam de pausas para almoço, não faltam ao trabalho e não pedem folga. Mas enquanto os robôs entregam com precisão, eles ainda não podem realizar tarefas mais complexas,
como passar por sistemas de segurança em prédios residenciais. Com o crescimento dessa tecnologia, empresas como a Shake Shack e seus parceiros estão trabalhando de perto com autoridades para garantir que as regulamentações acompanhem as inovações, compartilhando dados para manter a segurança e melhorar a eficiência. A pergunta que fica é: até onde essa automação pode ir e como os humanos irão se adaptar? A revolução no preparo de pizzas chegou, e ela tem nome. Um robô capaz de produzir até 80 pizzas por hora. Desenvolvido por uma equipe audaciosa que investiu milhões de euros no projeto, o Patsy, como foi apelidado, é uma inovação que promete transformar a maneira como interagimos com a culinária italiana. O funcionamento é impressionante. Ao receber um pedido, o robô começa preparando a massa fresca, seguido pela adição do molho de tomate. Embora o Patsy ainda não possa cortar os ingredientes para as coberturas sozinho, ele cuida de quase todo o processo, desde o preparo até o envio da pizza ao forno. Em menos de 5 minutos, a pizza é assada, fatiada e colocada na caixa, pronta para o cliente retirar. O projeto exigiu a reinvenção não apenas do robô em si, mas de toda a cozinha que o rodeia. Até mesmo o forno e a lava-louças automáticos foram desenhados especificamente para esse sistema, com sensores de alta tecnologia que garantem que cada massa seja esticada no tamanho exato. Se houver qualquer imperfeição, o robô corrige ou rejeita a massa antes de enviá-la ao cliente. O que é mais importante para você? A velocidade de uma pizza pronta em 5 minutos ou o cuidado artesanal de um pizzaiolo? Compartilhe sua opinião nos comentários destacando qual inovação despertou mais sua admiração. Não se esqueça de se inscrever no canal para receber atualizações e aproveite para conferir nossos episódios anteriores.